Gravando. Ah, poxa. Olha que linda. Essa tá linda. Ah, tá bom. Ainda bem que tem mais lenha, hein? Senão vai acabar, porque olha a força que tá isso. Meu Deus. Tem mais lenha? Não sei não. Porque senão, daqui a pouco acaba. É, acho que acabou. Meu Deus. Aqui me acendeu rápido. Pronto, para deixar muito.